Bem-vindos ao Feminíssima Beleza e Saúde, que está entrando no ar a partir de agora, em horário novo, né, gente? Às 17h30, nos domingos, o programa inédito com as nossas reprises durante a semana. Daí, em horários alternados, você tem que entrar no nosso site para saber os horários. E hoje a gente vai começar falando de transformação. Uma super transformação. Super transformação, mas uma transformação assim, completa, ó, gente. Né? Que não é só na parte externa. Ela começou primeiro, de dentro para fora, não é? E terminou com a parte externa. Nós vamos estar aqui com a Mari, que fez essa super transformação. Vamos ter também a Dione, da Mais Puro, que fez parte dessa transformação da Mari. Claro, o nosso mestre aqui, não é? É, foi todo um processo de alguns meses, né, Mari? A gente tá com o resultado aí. Acho que o pessoal vai gostar, porque foi uma transformação. Com certeza. Então você não pode perder, porque com certeza essa transformação da Mari vai lhe inspirar a levantar da cadeira, não é, Gilson? Você não, agora é minha vez. Vamos à luta, é isso aí. Então não saiam daí, porque o Feminíssima Beleza está começando a partir de agora. E agora, direto aqui da Dani Serpa, Estetique, nós vamos conversar sobre a beleza dos pés. E é claro que eu estou com duas experts aqui da Dani, que são a Leila e a Letícia, que são especialistas quando se fala em pés, não é, menina? Verdade. Pois é, qual é a importância desse cuidado dos pés, além, claro, de a gente querer colocar uma sandália, deixar as unhas bonitas? Assim, ó, os pés são, é o que carrega a gente o dia todo, né? Ele é judiadinho pelo corpo da gente. Então a gente tem que cuidar bem deles, a gente não pode esquecer que não é só no verão que se faz o pé. Claro. Tem que fazer de 15 em 15 dias, pelo menos, fazer a higienização dele, né? Se quiser, também pode fazer tratamento com podologia. Tu és uma excelente podóloga, né? Obrigada. De passar. E é isso aí, assim, a importância de tu cuidar dele. Tu pode fazer uma boa massagem também, hidratação, é o ano inteiro. No inverno não precisa manter pintado, pode deixar sem esmalte, não precisa esmaltar, pode deixar sem esmalte para as unhas respirarem. Claro. Mas fazer, manter cortadinho, limpinho. É importante essa ideia de deixar as unhas respirarem? Sim, é tanto nos pés quanto nas mãos. O certo mesmo é tirar o esmalte, tanto da mão quanto do pé, 24 horas antes de pôr um novo, para que haja essa respiração. Mas ninguém faz isso. Ninguém faz, porque a gente tira e coloca de novo. Claro, e é para isso que as gurias têm que fazer verdadeiros milagres na hora de corrigir qualquer problema, né? Tem pessoas, por incrível que pareça, tem pessoas que não fazem os pés no inverno, não é? Exatamente. Muitas pessoas não fazem o pé. Eu não sei como é que conseguem. Só cortam as unhas, né? Corta a unha, mas não é assim, não é indicado, né? Porque o pé, se o pé não for bem cuidado, ele também ele pode ter um fungo, pode criar feiras, claro, muitas coisas, né? Por isso, e agora começa aquela época dos cuidados, não é? Da depilação, que a Letícia também faz, não é? E justamente dessa parte dos pés, porque é onde a gente começa a ir para a piscina. A moda também está contribuindo muito para isso, porque as sandálias bem peladas vieram a mil, não é? Vão-se usar muitas sandálias, então é claro que os pés têm que estar em dia. De quanto em quanto tempo vocês recomendam fazer o pé e a podologia? Ah, geralmente o pé de 15 em 15 dias é um tempo bom, assim, um espaço bom. E a podologia de mês em mês, né, Leila? Acredito que seja uma vez por mês a podologia. A pessoa que faz a podologia só por asepsia, por cuidado, mesmo uma vez por mês. A pessoa que tem um probleminha, daí a gente tem que observar, de repente, de 15 em 15 dias. Mas tudo tem que ser feito uma avaliação antes, né? Claro. É bem importante. A partir de que idade que a gente já começa... que a menina já começa a fazer o pé e a esmaltar. Ai, eu tenho uma irmã de 11 anos, eu faço o pé e a mão dela. Já faço uns 2 anos. Vai dos pais também, vai da mãe, claro, né? É, assim, o esmalte, sim. O esmalte não é recomendado para criança, né? Mas tem, hoje tem esmalte próprio, né, pra criança. Porque a criança que usa o esmalte desde muito pequena, ela pode desenvolver um quadro de alergia. Depois, quando ela for adulta, que ela precisar, ela não vai poder usar, né? Existem pessoas que desenvolvem a... E, gurias, e pra finalizar, qual é a cor mais
pedida agora para os pés. E a cor do pé, precisa combinar com a da mão? Claro que não. Não. Mas ainda existem clientes que gostam de fazer uma combinação, fazer o parzinho, mas não necessariamente não precisa. Colocar uma cor do pé. Há quem acha que seja brega. E qual é a cor mais pedida para o pé? Acho que o preto bastante, né, Lê? O preto saiu bastante. Marsala, vermelho clássico também, né? Marsala tá saindo muito. É. Os tons cinza escuro também, bastante. Então bem escuro no pé. O preto é um campeão no pé. É isso aí. Essas aqui são a Letícia e a Leila, que são duas expertes em pés e mãos também, em depilação, não é? Aqui da Dani Serpa, da Estetique. E a gente quer convidar vocês para vir conhecer o trabalho delas. Afinal, chegou a hora de botar as pernas e os pezinhos de fora, não é? A Dani Serpa, da Estetique, fica aqui na Germano Petersen Júnior, em frente ao 25 de julho, com estacionamento. Se não tiver lugar na frente, tem convênio ali com o 25, com o Clube 25 de Julho. E a gente espera vocês aqui, porque aqui, ó, só tem craque. Lias, muito obrigada por hoje. Obrigada. Você não brinca, a gente se vê, né? Don't want for us to win, where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make a love. O nome dela é Mari, ela tem 38 anos, emagreceu 37 quilos. Desde janeiro, ou seja, em 8 meses, saiu de um casamento, deu uma revirada na sua vida profissional, tem 2 filhos e agora o que ela quer mais é aproveitar a vida. Eu estou aqui com a Mari, que participou de uma super transformação, não é, Mari? Tua vida já começou a mudar? Nossa, muito! Pois bastante. É, primeiro que tu te livrasse de uma bagagem de 37 quilos, 30. Que é muita coisa, não é, Mari? Verdade. E todo mundo deve estar se perguntando qual foi esse segredo. E esse segredo está ali, ó, na Mais Puro com a Dione. Dione, no que a Mari só fez uso da Mais Puro? Me fala um pouquinho desse processo de emagrecimento da Mari com a Mais Puro. Tu é nutricionista, não é? Sim. A gente combinou, né, lá em janeiro, então, que iríamos fazer um processo de alimentação diário, né? E pra, com o objetivo de baixar o peso e lá na frente ver o resultado que isso daria. Então a empresa, ela já tem alguns pacotes, né, que são pacotes de emagrecimento em torno de 1.100 calorias e 800 calorias, que são vendidos dessa forma. Legal. Nós mandamos para o nosso cliente por 6 dias, são pacotes semanais, onde vai tudo que a pessoa precisa consumir dentro dessa caloria, claro, durante o dia. Então ela não precisa se preocupar com a alimentação. A alimentação dela durante o dia, balanceada, com saúde, tá aí dentro. Tá tudo aqui que ela precisa consumir, né? Se ela vai agregar algum líquido a mais, alguma coisa assim que ela queira. Tá. Mas todas as refeições dentro desse saquinho aqui, que é enviado, né, separado por dia. Então a Mari começou esse processo lá em janeiro e depois de 4 meses começou a vir, né, o resultado que se esperava, que é justamente o emagrecimento. Sim, porque, Johnny, às vezes as pessoas desistem porque elas esperam resultado assim, ó, na primeira semana, no primeiro mês, não é, Mari? Verdade. E tem que ter paciência, né? Esse pacote de 1.100 calorias hoje, Carmen, a gente estima uma baixa de 2,8 kg a 3 por semana. Lógico que depende de cada pessoa, metabolismo, claro, né? Então a Mari foi um processo, lógico, mais longo, né? Porque ela precisava baixar bastante peso. 37 quilos. Mas hoje tá aí maravilhosa. Pelo amor de Deus, né? Ainda mais numa fase nova da tua vida, que foi a separação, isso, não é, Mari? Aonde normalmente, quando a gente fica meio deprimida, a gente se atira na comida, na comida. E a Mari usou esse período a favor dela. E eu acho que isso é muito bacana. Mari, foi só Mais Puro que tu fizesse ou tu associasse com algum exercício? Somente com a Mais Puro. Agora, de uns 2 meses pra cá que eu comecei com exercício. Além de consumir o produto, ela aprendeu, né, o que, que ela pode estar comendo e a partir daí ela pode também estar produzindo coisas em casa, né, baseado naquilo que ela ficou consumindo através da Mais Puro por 8 meses. Faz uma reeducação alimentar. Sim, reeducação. É. E partindo dessa transformação, a Mari, como uma nova mulher,
teve também que se repaginar, não é, Gilson? Passar pela... E de uma mulher de cabelo longo, escuro, ela passou para esse cabelo leve, como é a bagagem que ela carrega hoje. Mas... Exatamente, o cabelo bem mais curto, um pouquinho iluminado, porque a Mari, ela tinha um cabelo preto, ela pintava o cabelo de preto, porque ele ainda tá escuro ainda, mas a gente fez um leve clareamento no cabelo dela, só para dar um efeito de iluminação mesmo, e radicalizamos mais no corte, né? Ela não, o corte ficou maravilhoso. Ombro, como é que tu tá te sentindo, Mari, com esse cabelo mais curtinho? Eu tô me sentindo leve e mais jovem. E isso tem tudo a ver com a nova Mari que vem por aí. Tudo a ver, com certeza. Autoestima lá em cima. Lá em cima, não é? Isso é fundamental. E foi por isso que nós trouxemos a Mari hoje aqui pra vocês. Ver que é possível, sim. A gente tomar uma atitude mais radical, mas tem que ter perseverança, não é? Determinação, foco. E claro, a orientação de empresas e profissionais extremamente sérios, como é a Mais Puro, não é? Onde a Dione é nutricionista e é diretora da Mais Puro, e de um profissional como o Gilson, que é um visagista e que tem a obrigação de ler a alma das pessoas. Exato. Gente, olha, parabéns, porque... A Mari tá fantástica, não é? Principalmente não é só o exterior, mas ela tá feliz também por dentro. Eu acho que isso é muito bom. E Dione, parabéns pelo trabalho super responsável, não é? E fica aqui a dica para quem quiser conhecer um pouco da Mais Puro. Entra no site, não é? É, temos todos... Entra em contato com vocês. Esses produtos, né? Que aqui a gente já mostrou no Feminismo, a nossa linha Muscle. E então a linha, né, a Sport, que é a vaca, que é uma coisa bem interessante para quem não quer pegar espaço na geladeira, né? E podemos enviar também através de potes. Então a gente faz um processo bem personalizado, né? O pessoal liga para nós, acessa o site, que além dos produtos disponíveis, a gente também faz dietas bem personalizadas. Não, super bacana. E no site também a gente encontra como adquirir os produtos da Mais Puro, não é, Dione? Dione, obrigada, parabéns, você, super parabéns. E Gilson, parabéns, não é? Obrigado. Parabéns pra Mari, né? Mari, olha assim, aqui, ó. Essa disciplina, e essa né? tua nova etapa seja, assim, maravilhosa, muito viu? Obrigada. Tá? Eu agradeço. Malu sabe que economizar é comprar bem. O que ela não sabe é economizar em sentimentos. Oh, coraçãozinho açucarado. Malu percebeu que não economizar sorrisos ou até mesmo uma lágrima deixa tudo mais leve, mais doce e ainda ganha uma vida repleta de emoções. Para nos mostrar todas as novidades aqui da Silets essa semana.
E uma das super novidades é a marca própria Silhouette. É verdade. A Silhouette já está há mais de 2 anos, Carmen, desenvolvendo uma série de produtos para que a gente consiga utilizar em cabine, diferenciando com o nosso trabalho. Pois é, a Silhouette pegou o melhor de cada melhor marca que existe e juntou aqui, ó, gente. Então aqui, com certeza, tem o melhor produto. E é uma exclusividade Silhouette. Somente na Silhouette é que tu vai encontrar um produto marca própria Silhouette. Tá, esse é um creme corporal, não é? É um creme para massagem. Um creme para as massagens corporais, a gente usa nas massagens estéticas e na drenagem linfática. Porque, além do trabalho da massoterapia, do trabalho manual da massagem, os dermocosméticos que a gente usa, ou seja, o creme de uso profissional, ele também vai contribuir para a ação da massagem, né? Então ele tem ação lipolítica, ele vai ajudar, na verdade, a quebrar a molécula da célula de gordura para que a gente tenha, por exemplo, um resultado de redução de medidas. Na drenagem linfática, para aquela paciente que tem bastante edema, ele tem ativos drenantes que vão ajudar a fazer com que aquele líquido que está entre os tecidos Ele age bastante. Na verdade, é um trabalho extremamente completo, porque tem ação manual com ação dos ativos do dermocosmético. E ainda conta com os cremes de apoio da ágil. Exatamente. Então a gente tem, por exemplo, o nicotinato de metila, que ele vai deixar a região bem vermelha, bem ruborizada, para ativar bem a circulação. Antes de usar o nicotinato de metila, a gente vai usar um creme esfoliante, que ele vai remover as células mortas para melhorar a qualidade daquela pele e para melhorar também a permeação de todos os ativos dos produtos que a gente vai usar posteriormente. Não, Bárbara, e claro que não bastando, a Silhouette ainda nos mandou isso aqui, que é a 10ª maravilha do mundo. É verdade, na verdade assim, ela se a massagem manual já é boa. Já é boa, tu imagina ela tendo um plus de com esse equipamento aqui, ele potencializa a ação da massagem. Na verdade, ele é um equipamento de endermoterapia com LED acoplado, tá? Então, o que ele vai fazer? Ele vai trabalhar com pressão negativa, imagina o resultado. Depois de tu usar essa gama toda de dermocosméticos que já tem uma ação extremamente eficaz. Usar todos os benefícios da massoterapia, né? Todos os movimentos de lipoescultura manual que a gente usa, todos os benefícios da massagem que a gente sabe, né? Que são benefícios que vão além do físico, são benefícios mentais, né? Porque a gente recebe toda aquela troca de energia e o toque. E a gente vai então finalizar com um equipamento que vai fazer o quê? Ele vai melhorar, na verdade, a troca de fluidos entre os tecidos. Sabia, Thaís, que existem pesquisas de que a massagem, ela te deixa mais imune, aumenta a tua imunidade. É verdade, na verdade, justamente em função de toda essa troca que acontece, né? Por isso que a gente costuma dizer que quem faz a massagem, quem aplica a massagem também beneficiado. É verdade, é uma troca, na verdade, tanto quem recebe quanto quem aplica. E hoje a gente tá se sentindo assim naquelas bancadas de merchan. É verdade, vendendo. Estranho, não é? A gente não pode esquecer da radiofrequência, que toda semana a gente percebe um resultado diferente. Uma evolução, né? A gente está evoluindo. E é maravilhosa. Então, quem quer fazer a radiofrequência, dá uma chegadinha aqui. É importante fazer com uma pessoa especializada. E a Silhouette conta com profissionais especializados. A radiofrequência dá para fazer no pescoço. No tchauzinho, no abdômen, na coxa, no glúteo. Na verdade, ela vai estimular colágeno e elastina no pescoço, no colo. Ela vai estimular colágeno e elastina naqueles locais onde a gente sabe que a gente está com flacidez titular, flacidez de pele. E não dá para esquecer também que temos criolipólise, dia 2 e dia 3. Criolipólise 2 e 3. E eu sei mais do que era, não lembro mais. Muitas coisas. 2 e 3 de setembro. 2 e 3 de setembro temos poucas datas disponíveis. Lembrando que a criolipólise é um procedimento que elimina até 30% da gordura localizada da região com apenas uma aplicação. É um procedimento que leva em torno de 60 dias para que tu tenhas o resultado. Então, o período de fazer a criolipólise é agora. Mas os resultados são fantásticos. Comprovação científica de que eles funcionam mesmo. A gente já fez, Carmen, aqui na nossa unidade, mais de 300 aplicações de criolipólise com excelentes resultados. E vale lembrar também que aqui na Silhouette a gente não só faz a aplicação do procedimento, como também passa todas as orientações, a gente marca já com a cliente 2 sessões de retorno da criolipólise, justamente para poder medir e acompanhar esses resultados. A gente passa toda uma dieta desintoxicante que vai ajudar a ativar o metabolismo e melhorar o resultado. Então, assim, não é apenas uma aplicação de criolipólise, é um tratamento completo.
Até porque a Sila descuida dos seus clientes com muita responsabilidade. São mais de 70 lojas no Brasil inteiro. Aqui em Porto Alegre nós só temos essa aqui, que é uma unidade premium. Não é, na Dr. Timóteo, que está cada vez aumentando mais os funcionários, o tamanho, a estrutura. A gente vê um crescimento assim enorme, não é? Em função desse trabalho tão dedicado e tão correto que a Siluetes faz com seus clientes. Então, ó, fica aqui o convite. Quer ficar bonita, quer ficar bem, fazer tudo com muita responsabilidade, com muita saúde. Dá uma chegadinha aqui na Siluetes, porque a Siluetes atende homens, mulheres. Homens, mulheres, de segunda a sexta, das 8 da manhã até as 8 da noite, e sábados das 9 às 4 horas. Então, não tem desculpa. É isso. Na Dr. Timóteo. 739. 739, com estacionamento e uma equipe enorme, querida, super comprometida, nos esperando aqui para nos atender com todo carinho. Direto da Clínica Quiven, cirurgia plástica, hoje nós vamos conversar com o Dr. Carlos Quiven sobre a orelha de abano. Quando a gente fala em orelha de abano, a gente lembra daqueles menininhos pequenininhos com a orelha de abano. Mas se vê muitas mulheres, não é, Dr. Carlos, tem a orelha de abano, quando vão puxar um coque ou um rabo, aparece, ou então ela escapa no cabelo e não fica bonito. Existe uma idade para fazer a orelha de abano? Fazer tardiamente funciona? Como é que é essa cirurgia? Tem duas situações, então a orelha de abano na infância e a orelha de abano na idade adulta. Tá? Na infância, tem crianças que limitam. Toda criança parece ser um pouquinho mais orelhudinha, porque as orelhas crescem um pouco antes do que o restante do crânio da cabeça. Então a gente olha uma criança, né? Na idade de 7, 8 anos, a orelha já está quase no tamanho adulto e o rosto não. Então, assim, a maioria das crianças, a gente olha, parece que a orelha é maior do que a cabeça e tal. À medida que o rosto vai crescendo na adolescência, cresce o queixo, né? Claro. A cabeça toda cresce. Então, a orelha dá a sensação que ela diminui um pouquinho. Mas, em alguns casos, a criança já, os pais já notam que aquela orelha não vai ir para o lugar. Ela realmente é para fora. Muito grande é para fora. A criança começa a ter um tipo de gozação no colégio. Então, assim, normalmente essas crianças onde a gente nota que a orelha realmente é muito aberta, a gente já faz 5, 6 anos. Antes de entrar na primeira cirurgia. E faz uma única vez ou existe o risco de voltar a orelha? Uma única vez não vai voltar. Ah. Então, assim, nessa idade, às vezes tem muitos adultos que vão descobrir que tinham a orelha em abano pelas fotos de infância. Claro. Eles operaram na idade certa, se esqueceram que fizeram a cirurgia. E aí passaram a vida inteira achando que aquela orelha era a natural. Então, assim, normalmente se faz antes da idade escolar. Pré-escola, já dá pra fazer. Aí tem o outro grupo de pacientes que já passaram por toda essa fase de gozação do colégio e resolveram na idade adulta. Agora eu quero resolver um problema. As mulheres sofrem muito nos casamentos, em eventos onde se faz um penteado, onde a orelha que fica morta. Onde a gente percebe, né? Onde a gente percebe. Em algumas pessoas, onde a orelha é um pouquinho mais para fora, a orelha de abano um pouco mais intensa, até com o cabelo solto, a pontinha da orelha sai para fora. Não é? É uma cirurgia muito tranquila, muito fácil de fazer, se faz com anestesia local. Em adulto se faz com local. Recuperação imediata, totalmente ambulatorial, só faz a cirurgia e já vai imediatamente embora. E se resolve também, uma vez só, é um procedimento bem tranquilo. E é um procedimento que homens e mulheres fazem bastante também. E que faz toda a diferença. Faz toda a diferença. No rosto masculino, normalmente a orelha em abano infantiliza um pouco. Claro, é verdade. Se tiver um adulto, um homem, com a orelha bem em abano, a gente lembra de um rosto mais infantil. Sim, foi o que eu falei no início, né? É, os homens... Com um vizinho, com um orelhão. Então, os homens se incomodam por isso, assim. Claro. Passa um ar, assim, de infantil. Um ar de criança no rosto. Então, as orelhas indo para o lugar de novo, o rosto ganha mais destaque. Claro. Sim, porque normalmente a orelha não é para aparecer. Um a orelha não é para aparecer. Claro. E no homem a orelha fica totalmente à mostra.
eu não tenho nem truque de cabelo, coisa Sim. assim. Então o homem faz bastante também. São cirurgias de quase metade, assim, em termos de homens e mulheres fazer. E a mulher normalmente ela nota quando ela prende o cabelo. É, a gente não precisa sofrer quando existem tantos recursos. Normalmente as pacientes fazem na primeira revisão já vem com o cabelo preso, para mostrar. Então, a satisfação é muito grande. É, com certeza. Semana que vem nós voltamos então com mais Dr. Carlos Quirin para vocês. Finalizando por hoje então, né? Uma super transformação. Na semana que vem a gente está voltando. Mais uma outra. E é tão bacana a gente ver as pessoas se reinventando, se repaginando, não é? Porque isso mostra amor à vida, não é? Eu acho que a melhor coisa que tem é a gente despertar para a vida e deixar as coisas ruins para trás, não é? Feliz, essa bagagem vem assim, ó, ir largando pela estrada. Seja feliz. Né, em busca da felicidade. Semana que vem a gente volta às 5:30 PM. Se você é um profissional da beleza ou tem o seu estabelecimento de beleza e saúde, quer fazer parte aqui da nossa vitrine, do nosso feminismo, entre em contato com a nossa produção no 80447971. Nós estamos esperando para ver seu produto aqui na nossa vitrine do feminismo. Gilson, obrigada até e até semana, até semana que vem. Até lá. You better not kill